Olha só, meu povo, estamos de volta, tá tudo certo por aí? Mande a sua ocorrência, mande sua denúncia aqui pro nosso WhatsApp e também pelos nossos telefones. E olha só, um grande abraço para quem me assiste pelo Facebook, a audiência enorme, um grande abraço para Alexandra, Sandro, o que mais? Rosenberg, Nilson e o papai Afonso, que tá sempre aqui, Wilson, quem mais? Gabi, Neus, rapaz, é muita gente, minha diretora. Olha só, vou cancelar daqui a pouco, eu mando o restante do abraço, tá bom? Porque é muita gente, meu povo. E olha só, posso chamar do centro? Ontem nós mostramos aqui pra você a matéria, né, falando sobre a insegurança. A matéria não, nós mostramos vídeos, né, de pessoas sendo assaltadas, inclusive um senhor que foi derrubado por 3 meliantes. Pra você ter prova de como a situação tá perigosa, nós mandamos o Vanderlei Modesto pra lá e ele foi e falou com algumas pessoas. Coloca ele na mira. 24º Distrito Integrado de Polícia. Aqui por dia são registrados de 20 a 30 ocorrências com relação a roubo de telefone celular e roubo de cordão, principalmente na área do centro da cidade. Aconteceu que meu filho foi pegar o ônibus, né, ali no Dom Bosco, e quando ele foi subir, o cara pegou a bolsa por trás e levou o celular dele. Isso é uma situação difícil e complicada, né, cidadão? Com certeza. Posso um cordão do meu irmão. Entendeu? É ali em frente à Praça do Relógio. Eu fiquei indignado com isso, tentei pegar o carro, mas não deu certo. E também a gente está registrando agora aqui o boletim. Mas só que ali, quando eu... eram 5 pessoas, 5, entendeu? Estava armado? Não, não estava armado. Aí quando eu corri atrás do ladrão para pegar o cordão, essas coisas, o que acontece? O que acontece, veio outro cara atrás de mim dizendo que o cara estava armado, aí eu desisti, entendeu? É complicado. Os roubos, os furtos de roubo de cordão tinha amenizado. Fazia muito tempo que eu não via esse tipo de roubo mais. Que acontece que é roubo quando se puxa com violência. Então eles voltaram a fazer esse tipo de roubo, que é puxar cordão, celular no meio da rua. Então, mas a polícia civil e a militar, nós estamos fazendo já um trabalho dentro disso aí, que é para poder amenizar. Então eu peço que a população não reaja também, justamente não reaja, porque ninguém sabe, hoje a marginalidade está tão grande que são jovens de 20, 19, 18 a 25 anos praticando esse tipo de roubo. Obrigado, Luizinho, aqui do 24º Distrito Integrado de Polícia. As imagens são de Vinícius Modesto, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Ei! Parece que tem que sempre acontecer uma desgraça para começar esse tipo de trabalho. Infelizmente, você já foi assaltado no centro da cidade? Coloca a imagem aí, você já foi vítima dessa mesma forma como esse senhor foi? Perceba, 3 jovens, eles chegam por trás, empurram o senhor e levam todos os pertences dele. Você já foi vítima desse tipo de ação? Porque como você pode perceber, o camarada tá bem vestido, tá de tênis, tá de bermuda, tá de boné, né? Tá com outras pessoas ali e assalto, eu acho que é assalto por diversão, né? Só para o camarada fazer isso. E olha só, do centro da cidade nós vamos direto para onde, minha diretora? Que eu esqueci. Para Compensa, do centro da cidade para Compensa. Oi, bom dia, não quero me identificar, pois tenho medo de represálias. Mas quero denunciar aqui na Compensa 2, na rua São João, no beco São João, pois a bandidagem está demais. 24 horas, aqui não vimos polícia fazer papel nenhum. Os policiais militares só vêm aqui... Rapaz, essa denúncia aqui é forte. Mostra, dá um zoom aqui, baixinho, dá um zoom aqui. Dá um zoom bem aqui, ó. Vamos lá, vamos ler comigo? Os policiais militares só vêm aqui e pegar dinheiro com os traficantes. Por favor, os moradores de bem não aguentam mais. Essa denúncia é muito séria. Não é o Luiz que tá falando, tá? Não é o Luiz que tá dizendo. Isso aqui é denúncia, né, da população. Denúncia popular. É, olha só o que está sendo dito aqui. Policiais militares vêm aqui, pegam o dinheiro com os traficantes e vão embora. Então, minha gente, é uma coisa muito séria, né? Vale se ressaltar que ele tá falando, que estão falando da Sicom daquela área, né? Não somos nós, é o telespectador que está fazendo essa denúncia. Então, cabe aí a polícia, né? Cabe aí a Secretaria de Segurança Pública entrar, fazer alguma investigação para ver quem são essas pessoas. Porque, infelizmente, a gente sabe, né, que dentro dos frutos bons tem sempre frutos podres, né? Mas não se pode generalizar e falar de uma corporação inteira por conta de uma denúncia como essa. Tá certo, então? Então, olha só, nós vamos... Eu vou falar de animal agora aqui. Vou falar de animal aqui. Sabe por quê? Porque mais um cavalo foi preso. Sabe por quê, baixinho? Ai, ai!
por violência doméstica. Que situação. Traz para mim na tela, dona Mira. Os policiais militares da 14ª Companhia Interativa Comunitária receberam uma denúncia de uma vítima que estaria sendo agredida pelo seu ex-esposo na Rua das Papoulas, no bairro Jorge Teixeira, zona leste da capital. Chegando lá, os policiais encontraram essa vítima que estava ferida na cabeça e nos braços. Segundo ela, ela disse aos policiais que teria sido agredida com um pedaço de madeira pelo Ednei Eugênio, de 34 anos. Depois dessas agressões foi quando ela decidiu chamar a polícia. O homem foi preso e não ofereceu nenhum tipo de resistência. Ele foi encaminhado para a delegacia lá no 14º Distrito Integrado de Polícia e em seguida ele foi encaminhado para o anexo da Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher no bairro Cidade de Deus, na zona norte de Manaus, para todos os procedimentos cabíveis. Já a ex-esposa, que estava ferida, ela foi encaminhada para o Hospital e Pronto-Socorro Platão Araújo, onde recebeu atendimento médico e em seguida foi liberada. O Eugênio ficou preso e está à disposição da justiça. Eu volto com você aí no estúdio. Eugênio, que de gênio não tem nada, né, meu amigo? Esse camarada aí certamente estava doente de amor. E com essa informação, vem pra cá baixinho comigo, porque quando o vagabundo é preso, ainda mais animal como esse, a gente faz o quê, Ricardinho? Só. Festejando, a gente vai pro intervalo e já já o quê? Foi a gente volta. Aí sim!